E roda, roda. Fall Guys é GOT. Pronto, acabou o vídeo. Game of the Year é isso, pronto, acabou. É brincadeira, mas Fall Guys é um fenômeno. E eu não vou ficar surpreso se ele for nomeado pra alguma das categorias do Game of the Year. É um jogo tão simples, mas tão simpático, que conseguiu fazer o que muitos outros jogos queriam ter feito, mas não conseguiram. E se você não sabe que jogo é esse, você tem que estar morando em uma caverna. Porque esse jogo, esses bonequinhos aí, esses feijãozinhos, cabeça de curirim, fica aparecendo em todo lugar possível na internet. Mas tá tudo bem, porque eles são bem fofinhos. Mas ainda assim, vamos lá. Fall Guys Ultimate Knockout é um jogo Battle Royale de plataforma desenvolvido pela Mediatonic e publicado pela Devolver Digital para PC e PS4 em 2020. É isso, eu não posso te explicar mais porque não tem como. Se você quiser ver o que é o jogo, basta ver os 300 milhões de vídeos que tem aí no YouTube ou colar lá na Twitch. A última vez que eu streamei foi justamente Fall Guys e a gente se divertiu pra caramba, então... E quem sabe a próxima live eu faço de Fall Guys também, seria super divertido. Mas por que esse joguinho, com muitas aspas, sem querer ofender, vendeu absurdamente bem? A gente tá falando de sucesso que poucos jogos fizeram, e não é só monetário, mas é de relevância na comunidade mesmo. Meu nome é Breno Mancini, sejam bem-vindos ao meu canal. Considere se inscrever, a gente bateu 100 inscritos, que é muito legal. Quem sabe a gente bate 200. E eu conto com vocês pra compartilhar se vocês acharem legal, se vocês gostarem do meu trabalho aqui. Se você acha que alguém gosta de Fall Guys e não sabe por que isso faz sucesso, manda pra ele. Mas então vamos logo pro assunto. Fall Guys bateu vários marcos, né, durante seu lançamento. A Devolver já disse que esse foi o melhor lançamento que eles já tiveram, vendendo mais de 2 milhões de cópias só na Steam. Até porque o jogo ficou de graça na PSN, pra quem é assinante da PS Plus. Mas com certeza eles não sentiram falta dessa grana. Mais de 23 milhões de horas assistidas na Twitch. Pegando lugar como primeiro jogo nas categorias do League of Legends, Valorant. E estamos falando de um jogo que não saiu pra Xbox nem pra Nintendo Switch. O sucesso desse jogo é indiscutível. E não foi apenas um lançamento, porque duas semanas depois, o jogo continua fazendo muito barulho e se tornou o jogo mais assistido em 2020 na Twitch, tomando o lugar do League of Legends. Mas por que isso? Um jogo tão simples, um jogo indie. Vamos começar por um ponto que eu já queria tirar da equação, tá bom? O contexto do mundo. Eu acho que é nada a ver a gente falar que a situação tá desse jeito e por isso que o jogo triunfou, porque todos os jogos estão submetidos nessa mesma situação. E nem todos foram tão bem como o Fall Guys. Mas ainda assim, qualquer lançamento hoje em dia, porque as pessoas estão em casa, vai ter mais atenção. Mas não é só por isso que ele teve sucesso. E vamos pro primeiro ponto, que é diversão por diversão. Simples assim. No vídeo anterior sobre Flight Simulator, eu falei um pouco disso. Falei como os jogos hoje em dia não tentam apenas entreter, mas também passam mensagens, histórias, ou simplesmente têm um objetivo no final. Fall Guys não tem nada disso. Entre e se divirta. Acabou. Você não vai encontrar história e muito menos contexto pra ter vários feijãozinhos disputando por uma coroa. Até porque você não precisa de contexto. Você só precisa se divertir. E você vai. E como que eles garantem que você vai? Hipercasualismo. Com certeza vocês conhecem jogos hipercasuais. Aqueles jogos que enchem seu saco com anúncios falsos em todo lugar no seu celular. E eles têm uma fórmula muito simples. Tem que ser rápido, fácil de entender, porém difícil de dominar. E o Fall Guys adapta isso de uma forma muito boa. Sem firula. Entrou, apertou espaço e tá jogando. O fluxo é muito rápido e apesar de ser um dos jogos mais fáceis de jogar, porque qualquer pessoa consegue entender aquele jogo, qualquer pessoa consegue jogar aquele jogo, você tá lá e você já sabe do que se trata. É também um dos jogos mais difíceis de se dominar. E pelo modelo do game, que é nosso quarto ponto. Battle Royale. Tá, com certeza você não esperava feijãozinhos e uma Olimpíada do Faustão pra ser um Battle Royale. Que é um gênero super faturado. Mas Fall Guys inova, trazendo uma interpretação do gênero diferente. E falei que nem as reviews de IGN. Fall Guys 10/10, ok? Mas o jogo acertou. Faz o jogador passar por uma série de provas que deixam gosto de superação, sabe? E conquista também. E ainda mais competitividade. E cada level você sente que essa peneira, sabe? O filtro tá ficando menor e você cada vez mais vai participando de uma elite de jogadores que conseguiram chegar mais perto da coroa.
acabou se tornando algo super competitivo e acessível ao mesmo tempo. E principalmente, isso trouxe uma coisa muito boa, que é um jogo super assistível, que é o nosso quinto ponto. Tim, let's go. One left. This is you, one on one, Tim. Tim, you got this. Nice and easy. Let's go! Eles não investiram em marketing. E olha, eu não tô falando que eles investiram pouco, eles não investiram nada. Como eles mesmos disseram no Twitter, o que tá acontecendo com eles é algo super orgânico. Eles não pagaram streamers pra jogar, e a gente sabe disso porque é uma lei onde o stream tem que ser taxado como conteúdo patrocinado. E Fall Guys não tem isso. Então por que eles explodiram desse jeito? O jogo poderia ser só legal de se jogar e fica por isso mesmo. Quem comprou, comprou, vai se divertir e é isso. Mas não, isso faria ele vender bem. Mas acontece que Fall Guys é, além de tudo, hipnotizante. O bonequinho, a competição, as cores vibrantes, os desafios, tudo faz com que qualquer pessoa pareça uma criança hipnotizada por um programa de TV, sabe como é? As pessoas queriam jogar, queriam transmitir, porque muitos queriam assistir. É simples, é natural. E aconteceu. Mas principalmente, eles souberam reagir a isso. Eles souberam pegar esse hype que estava crescendo e trabalhar de uma forma genial, que é o nosso sexto ponto: um bom relacionamento público. E quando eu digo isso, a gente sabe que tem vários exemplos de jogos que deram super errado por conta justamente do seu relacionamento com o público, o famoso PR. Um péssimo tratamento de comunidade, uma péssima comunicação com todo mundo, faça com que o jogo bom não engaje as pessoas como deveria. Fall Guys não é o caso. No dia do lançamento, o jogo teve mais de 400 mil followers no Twitter. No mesmo dia, pegou verificado. Duas semanas depois, já teria passado de 1 milhão. E a pessoa que gerencia a conta do Twitter Fall Guys é genial. Ele conseguiu fazer algo que muitas empresas querem e correm atrás de toda forma, mas não conseguem. E a gente sabe disso porque muitas tentaram pegar carona no sucesso do Fall Guys nas redes sociais. Todas elas queriam uma coisa só: a humanização da marca. O Fall Guys conseguiu humanizar o jogo. A comunidade abraçou o Fall Guys porque se sentiu abraçada por ele. Eles fazem comentários que qualquer fã poderia ser feito, as pessoas se veem ali. Não comentários corporativos ou propaganda, eles não precisavam disso porque eles abordaram de uma forma diferente. Simples tweets engraçados, divertidos ou simplesmente agradecendo, com uma reação exagerada, que é digna do Twitter. E duas semanas depois, veríamos grandes nomes da internet, como MrBeast e Ninja, meio que uma disputa, e se é o MrBeast, obviamente envolve dinheiro, para um movimento criado pelo Fall Guys de doação para uma caridade. O prêmio para quem ganhasse essa competição de doações seria uma skin dentro do jogo. E veja como isso é importante, como isso é valioso. Fizeram isso porque todas as marcas queriam estar lá dentro, velho. E até o momento que eu tô gravando, já conseguiram mais de 420 mil dólares de lance na doação pra conseguir uma skin. E com certeza vai ter muito mais, provavelmente, com esse vídeo sair. E afinal de tudo, é por uma boa causa, o que é muito legal e torna o Fall Guys ainda mais humano, saca? Eles também tiveram um dos maiores momentos do mês na Twitch, se não do ano, onde mais de 200 mil pessoas assistiam o streamer Team Detachment conseguir a sua primeira coroa. E claro que eles trataram isso cheio de meme e piadas, né? E isso foi maravilhoso, o tratamento de comunidade deles tá sendo excepcional. E é com certeza um dos principais motivos desse jogo ter decolado da forma que decolou. Mas o que você achou do Fall Guys? Tentou? Acha que é justo esse sucesso todo? Eu queria ouvir de vocês. Eu me diverti pra caramba jogando com ele na live. Então vamos lá, o link tá na descrição. Na verdade, todas as minhas redes sociais estão na descrição. Você pode me seguir no Twitter, pode me seguir em qualquer lugar. E novamente, obrigado por acompanhar. Obrigado quem tá aqui. E obrigado quem chegou até aqui nesse vídeo também. Considere compartilhar, seja no Twitter, me marque lá se você for marcar no Twitter, que eu retweeto e mando um joinha nervoso pra vocês. Obrigado e a gente se vê. Valeu.